Evitar o transporte coletivo é o melhor a se fazer em tempos de pandemia. Mas a gente sabe que para a maioria dos brasileiros essa não é uma opção. Muita gente depende do transporte coletivo. Quem não tem acesso a carro, moto, essas coisas, precisa, né, do recurso que é o ônibus. Né? Na hora de ir é mais vazio. Na hora de voltar é muito cheio. Muito, muito cheio, é lotado. Segunda-feira começa aí mais uma semana do decreto aí com as medidas restritivas, com os protocolos mais apertados no combate à Covid-19 nesse momento de crise. Viemos mostrar a situação do transporte coletivo, este que tem sido um grande gargalo, um grande problema no combate à doença. A gente está aqui no terminal da Praça da Bíblia, aqui, ó. O pessoal já está esperando o ônibus. Nessa segunda semana, foi estipulado que os ônibus não saiam com as pessoas em pé. Tem que ser todo mundo sentado. É claro que nos pontos adiante aí as pessoas vão acabar ficando em pé. E é isso que a gente vai tentar mostrar. Ver se realmente está indo todo mundo sentado ou se tem gente em pé nos ônibus. Aqui na Praça da Bíblia a gente já vê a quantidade de pessoas esperando os ônibus. Eu, inclusive, desde que entrei aqui dentro, estou procurando o álcool em gel. Olha aqui, aqui na plataforma mesmo do Eixo Anhanguera, não achei. Não tem álcool em gel aqui, vou ver se dentro do ônibus tem. Também estou procurando locais, pias, para se lavar as mãos. Porque os supermercados, enfim, a rede comercial, os comércios, exige-se deles que tenha pia com sabão disponível, e é uma exigência correta. Exige-se o álcool em gel, exige-se a aferição de temperatura, coisa que também no transporte coletivo não é exigido. A gente sabe que o modo de transmissão é pessoa a pessoa por gotículas. Num ambiente fechado, a transmissão é maior, aumenta o risco. Então, as pessoas, mesmo usando o álcool gel e a máscara, eventualmente uma máscara de pano, se a máscara estiver mal ajustada no rosto, principalmente, há chance de transmissão. Agora, nesse momento que a gente está fazendo a reportagem, são quase 10 horas da manhã. Não é o horário de pico. A gente sabe que entre as 5h30, 6h30, 7 horas da manhã é que o bicho pega. E depois no final da tarde também, das 5 até as 7, 8 horas da noite, é cheio. A gente está vivendo esse decreto, né, esse momento de restrições. Como vocês podem ver, ó, as bancas de alimentação que vendem comida, todas fechadas. Seriam, inclusive, lugares onde poderia-se ter álcool em gel para as pessoas passarem na mão ali e se higienizarem, o que não tem no terminal. Foi proposto por alguns prefeitos, a gente teve acesso ao conteúdo da reunião que aconteceu no sábado, com 17 prefeitos da região metropolitana de Goiânia, e aí foi proposto, inclusive, com um pedido da Fecomércio na sexta-feira, de que o transporte coletivo fosse paralisado, já que é um problema, um grande disseminador da doença, foi proposto isso. Mas o Ministério Público e a Defensoria Pública foram veementemente contras. Eles foram contra a medida. Então a gente acompanha isso. Eles, né, poderiam entrar na justiça se os decretos municipais paralisassem o transporte coletivo. Então o que aconteceu foi que o poder público teve que continuar, claro, estipulando aí medidas mais rigorosas, que como a gente viu agora aqui no Eixo, não foram cumpridas não. Em um ônibus comum, geralmente são 32 lugares para passageiros viajarem sentados. Então, de acordo com as orientações vigentes, esse é o número máximo de pessoas que deveriam ir na viagem. Mas não é o que acontece. Na real, o busão é igual coração de mãe, sempre cabe mais um. Agora imagine só, se no ônibus tem um ou mais passageiros com a doença. Todo sentado já é perigoso. Imagina com um monte de gente em pé, esbarrando um no outro. É incalculável o avanço que isso causaria na doença num universo de cerca de 2,5 milhões de habitantes, que é a população da região metropolitana de Goiânia, por exemplo. O certo é ir sentado, não deixar ninguém em pé, viajar em pé. Eu fico assustado, as pessoas vêm em cima de mim, não respeita devido ser cadeirante e, na verdade, não respeita. A gente vai falar, as pessoas acham ruim. Aí eles não querem que eu ande em pé, mas como que não ande em pé?
Quem tem compromisso? O ônibus fica parado lá? Não tem como ficar em casa. Como é que eu vou ficar em casa? Eu vim de onde? Eu tô vindo do Senador Canedo. Fazer o quê em Goiânia? Eu tô indo pro médico. Alguns fatores aumentam o risco. Então a gente tem fator aglomeração, fator pessoas com máscaras inapropriadas ou sem máscaras, por muito tempo juntas, isso tudo aumenta o risco de transmissão. Mais uma variante que tem uma facilidade maior para transmitir, então por isso que a gente tem um pico de transmissão mais elevado que a gente tinha antes.